a girl just 'cause you wanted to. Not thinking about what you made her do. She started doing her hair and makeup, oh, just for you. Only because you kissed a girl when you wanted to. You think you're young and smart, got no responsibility in this world. But if you're young and smart, you should know better. Don't get laid back 'cause you're not that cool. Don't think you're safe and sound walking around breaking rules. I bet your parents. Tudo bem com você? Tudo bem com sua família? Eu espero muito que sim, que todos vocês estejam bem. A gente por aqui tá bem, graças a Deus. Segunda-feira por aqui, gente. As meninas foram aí pra escola, hoje elas têm prova na escola. Meu esposo já saiu pra trabalhar. E eu, gente, vou gravar a minha rotina do dia aqui pra vocês. Hoje, gente, eu tenho um monte de roupa pra lavar. A casa tá toda bagunçada, bastante bagunça, bastante coisa pra organizar. Precisa passar um paninho. Na sexta, eu faço um faxinão, só que o final de semana a gente fica mais off, né? Mais sossegado. Então, na segunda-feira amanhece as coisas aí, né? Pra cuidar. E olha aí, gente, que dia lindo que tá hoje. Os passarinhos cantando. Vocês sempre me perguntam de onde a gente é. A gente é de Minas Gerais, gente, Itapeva de Minas Gerais, as montanhas aí de Minas Gerais, né? Aqui é um lugar muito bonito, muito gostoso. Agora, gente, já tratei aí de todos os bichos, né? Tratei lá das galinhas, dos cachorros, fiz um dengo lá nos pequenininhos, que dão uma graça. E vou começar aqui a cuidar da casa, vou começar aqui colocando roupa no varal, que ontem eu coloquei uma máquina de roupa pra lavar, sabe? Aí agora eu vou pôr no varal, depois vou separar mais roupa, gente, que eu tenho ali pra lavar. E que aí no final de semana eu não lavei roupa desde quinta, que eu não lavo roupa. Então, ajunta bastante, né? Que nós aqui somos bastante. E vou trocar aí as roupas de cama também, que dia de segunda eu gosto de trocar. E arrumar, passar um pano na casa. Tem bastante coisa aí pra fazer e vou levar vocês junto comigo, tá bom? Então, vou começar aqui pendurando as roupas. A couple hours from Japan, would you stay awake? I'm losing touch of who I am. When you're far away, and I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Circles around you.
Gente, já separei ali as roupas, separei os escuros, as roupas mais sujas de roça, enchi a máquina e agora vou aqui no carro, que eu vou pegar as coisas molhadas das meninas que tá aqui, sabe? Ontem nós fomos aí na casa de uma amiga, elas entraram na piscina, daí as coisas tá aqui no porta-mala, porque nós chegamos à noite, acabou que nós não tiramos. E agora eu vou pegar aqui, que daí já vou pôr pra lavar também, que é o biquíni, toalha de banho, né? Tá tudo aqui molhado, se deixar aqui molhado, mofa, né, gente? Então vou colocar ali também já pra lavar. E já vou começar a cuidar lá dentro, vou tirar as roupas de cama também. Aí depois eu faço uma máquina só de roupa de cama, essas coisas assim, sabe? Cortina, que eu também vou tirar. You close, closer than before. But I want you close. Passando pano no chão, já passei lá nos quartos, na sala, agora ensaboei aqui essa cozinha, olha, e ensaboei a área aqui de fora, aqui eu passei sabão mesmo, gente, lá nos quartos eu limpei com esse aqui, o Uau Perfumes, na sala eu pus um pouquinho de cândida junto, e aqui, gente, eu ensaboei aí com detergente e cândida mesmo, porque aqui suja mais, né, a gente pisa mais, é mais entrada. E agora, gente, pra tirar, gente, esse sabão, eu rapei, olha, o excesso aí que eu ensaboei. E agora pra tirar, gente, vou passar aí uma... compartilhar aí com vocês uma coisa que eu faço. Eu gosto de pegar o balde com água, como eu vou tirar aqui passando pano esse sabão, eu gosto de pôr aí nessa água um pouquinho de amaciante, olha, eu tô usando esse amaciante aqui. Que é o que eu comprei aí pra mim usar. Aí eu coloco, olha, uma meia tampinha, eu coloco aqui nessa água, que eu vou enxaguar o pano pra tirar o sabão do chão. Com isso, gente, além de deixar cheirosinho, facilita pra tirar, sabe? Sabe quando você tá passando pano, que você ensaboa com sabão? Então, aí o amaciante, ele vai tá cortando esse sabão e você vai tirar aí o sabão do chão com mais facilidade, mais rápido. Eu gosto que o amaciante dá um brilho a mais aí no chão e aquele cheirinho gostoso, né? Aí você pode usar qualquer amaciante aí da sua preferência, que você tá mais acostumado, né? Então, é isso aí. Eu vou agora aqui tirar, né, o sabão aqui desse meu chão pra já ir lá fazer almoço, gente, que já que é hora das meninas chegar, hoje eu preciso fazer almoço, porque ontem eu não fiz janta, então não tenho comida pronta. Aqui, gente, tá, olha... as roupas aí, eu esfreguei algumas, bati algumas no tanquinho, ali tá tudo pra enxaguar, a máquina tá aqui cheia também, lavando, tem mais coisas lá no tanquinho, agora eu já tô batendo as roupas encardidas, e a lavanderia aqui, gente, eu deixo pra lavar por último, porque eu sou uma pata, sabe, pra lavar roupa, eu molho tudo o chão, então eu deixo por último. Gente, olha, e agora já tô aqui no almoço, gente, olha. Fervi um feijão aí, temperei com umas calabresinhas.
Coloquei aqui um brócolis para cozinhar, para fazer uma saladinha pra gente. Temperei aí um arroz que já tá quase ficando pronto. E agora eu vou mostrar pra vocês como que eu gosto de fazer peito de frango, gente. Olha, aqui eu tenho vários filezinhos aí de peito de frango que eu acabei de tirar. Era o peito inteiro mesmo, eu que tirei. Aí aqui eu coloquei orégano, sal, colorau e alho. Vou misturar tudo aqui. Agora que eu já misturei tudo direitinho aqui os temperos, gente, eu vou colocar aqui um ovo batido. Daí, ao invés da gente ficar passando aí os filés no ovo, a gente joga esse ovo aqui e a gente mistura, bem misturadinho com as mãos mesmo. E agora, gente, que eu já misturei aí, daí eu pego esse filé, olha, e passo ele aqui na farinha. Pode estar passando na farinha de rosca também, caso vocês queiram também, tá bom? Eu gosto mais, gente, na farinha de trigo, porque eu acho que ele fica mais suculento, sabe? E sequinho fica do mesmo jeito. Daí eu pego esse filé, né, bem empanadinho, e coloco aqui no óleo quente, tá bom? Tem que estar, o óleo tem que estar quente, bem quentinho, pra ele não encharcar, olha. E também não pode ter muito pouca quantidade de óleo. Fica uma delícia, gente, esses filézinhos assim. Fica sequinho, não fica encharcado. E fica muito suculento, muito gostoso. Aí agora eu vou fazer com todos aqui. E depois vou lavar minha louça. Olha aí minha pia como que tá. Com louça pra lavar, né? As meninas também já devem estar quase, quase chegando. Daí lavar as louças pra depois almoçar aí junto com elas. E continuar, né, o serviço. Que hoje o serviço tem serviço aí pro dia inteiro. Mas nada melhor que a gente tá com saúde, né, gente? Pra cuidar aí das nossas coisas. Melhor coisa que tem é a gente tá bem pra cuidar aí, né? Das nossas coisas com todo amor. Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything. Agora terminei o almoço aqui e olha aí que lindo que fica os filé de frango, gente. Por dentro fica molhadinho e por fora fica sequinho, não fica encharcado. Já temperei aqui também a saladinha de brócolis, olha. Coloquei aí alho picadinho, sal, azeite e um pouquinho de vinagre, gente, porque a gente gosta com limão, mas agora a gente tá sem limão, né, Nath? É, faz tanta falta, né? Faz, as meninas também já chegaram da escola. Oi, gente! E agora já vamos almoçar. Eu terminei aqui de lavar as louças também, olha. Pia limpinha, graças a Deus, né, Nath? Sim. Então bora almoçar. Tá com fome? Tô com muita fome. Chama as meninas lá então. Gente, agora a Nath vai guardar aqui as louças. A Yasmin tá lavando os pratinhos do almoço. Dá um oi aí, Mi. Oi, gente, tudo bem? Lavando aí os pratinhos, né, Mi? Uhum. Que nós almoçamos. E a Nath, ele vai guardar aí as louças. Já almoçamos. Como tava o almoço, meninas? Uma delícia. E daí, gente, eu vou lavar aqui fora, olha. Que tá super sujo aqui. Vou jogar água aí nas minhas flores. Estão todas secas, né? Olha, gente, como tá lindo esse peixinho. Olha, encheu de flor, gente. Da semana passada pra cá, ele encheu de flor. Eu acho tão lindo. Ele é laranjinha, olha. Parece um peixinho. E nem sábado e nem ontem, gente, eu joguei água aqui nas flores, né? Porque como eu saí, então eu não lavei aqui fora, não joguei água. E agora eu vou jogar água aqui. Vou lavar essa área. Olha essa daqui também, gente. Que coisa mais linda que tá. Essa daqui eu conheço por crisântemo.
E ela é muito linda, mas olha pra vocês verem que coisa interessante. Ela não gosta de chuva, gente. Ela não gosta de ficar na chuva. Porque essa daqui que tá aqui embaixo do telhado, ela tá super bonita, olha. E esse pezinho que fica aqui fora, gente, choveu, já secou todas as florzinhas que tinha, olha. Então ela não gosta de ficar na chuva, sabe? E tá muito linda. Aqui também outro que tá muito bonitinho é essa daqui, olha. Ela tá com uma florzinha tão bonita e o beija-flor vem nela. Nossa, é a coisa mais linda. Eu adoro beija-flor, gente. Acho muito bonito. A natureza é muito linda, né? E olha aí como ela tá bonita também. E tá precisando até encher ali, olha. O negocinho do beija-flor. As meninas que gostam de encher. Então agora eu vou lavar aqui essa área. Believe me, but if I mean to show you, I will never let you go. No, I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh, baby, you are something special, I'm sure. I'm not broken, I'm just split in two. Hope you're fine and got time to do everything you said you would. Frames of the past and the memory of you just come running by. Pictures of sunny days. Gente, olha, agora já tô mais com um cesto aqui de roupa, já lavadinha, centrifugadinha, só pra pendurar. Vou tirar essas aí, olha, que já tá tudo seca. E vou pendurar lá fora mesmo, gente. Porque ainda dá tempo de secar, que ainda é cedo. E aquele dia mais gostoso de se ver, gente. Pensa num dia gostoso pra gente cuidar do serviço. Tá um ventinho, tá calor. Lavei tudo aqui já, gente. Enxaguei tudo aí com a água dessas roupas, ó. A água do enxágue, sabe? A água do amaciante. Eu adoro usar para enxaguar. Além da gente aproveitar, fica um cheirinho gostoso aí, né? Do amaciante. E eu sempre faço isso. Jogo com a mangueira nas flores, né? Que não tem como jogar água de amaciante nas flores. E depois esfrego, né? Com detergente. E depois aproveito a água da máquina pra jogar. Joguei aqui nas calçadas. As meninas, olha, arrumaram lá a cozinha pra mim. Deixaram arrumadinho lá a cozinha do almoço. E olha aí o que elas estão fazendo. Estão mimando essa coisa mais gostosa. Eu nem não aguento de ver. Eu nem não aguento. Eu também quero pegar. Olha isso. Olha a patinha. Oh, meu Deus. A mim tá pegando também, olha. Então, descansando um pouco pra depois estudar pra prova, né, meninas? Sim. Olha aqui, essa daqui também, gente. Essa daqui também é linda. Essa daqui é a princesa. Vem cá, princesa. Olha que cara que tem a princesa. Que cara. A Ingrid tá pegando logo dois, olha isso. Olha que lindeza, que lindeza, que lindeza. Tá bravo com você, Ingrid? Tá bravo. Vai morder? Vai morder, meu Deus do céu. Ai, gente, que fofura os cachorrinhos, né? A gente quase que não se aguenta de tanta fofura. E as meninas foram colocar eles lá de volta com a mãe deles. E eu vou recolher, gente, essas roupas. Eu já gosto de ir recolhendo, sabe, as roupas e dobrando e colocando dentro de alguma coisa, que daí elas não amassam, né? Na hora de pendurar, eu gosto de esticar elas direitinho. E na hora de recolher, eu vou tirando do varal, já dobrando e colocando dentro de um cesto ou uma bacia, que daí depois, mesmo as que a gente precisa passar, já fica mais esticadinha, fica mais fácil pra passar. Eu só passo, gente, roupa de escola, roupa de sair. Roupa de casa eu não passo, porque senão a gente não dá conta, não é verdade? How could they say I was broken?
How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. Try to be cool, even wear that shirt you wanted to. My friends think I'm lame. Since I met you, I am not the same. It was not meant to be a fairy tale with a happy end. Girl, you. Gente, agora prontinho. Coloquei todas as roupas aí no varal, gente. Olha, depois mais um varal lá fora. Enchi aqui a área, tem tanta roupa, gente, porque aqui é roupa de casa, roupa de serviço, pijama, né, fronhas aí de travesseiro, toalhas de banho, roupa de piscina que as meninas usam no final de semana, roupa de sair, roupa da escola, de tudo nós cinco, dá bastante, né, gente? Mas graças a Deus as roupas aí estão vencidas, aquela tarde, gente, maravilhosa. Muito gostosa, tranquilinha. As meninas, gente, estão estudando para prova. Essa semana, semana de prova. Dá um oi aí, Ingrid. Oi, gente, tudo bem? Tá estudando para que matéria mesmo? Educação física. Ah, a sua não é inglês igual a das meninas? Não, amanhã não. É que o professor já vem uma vez na semana. Achei que era igual das meninas, gente, da Nathalie e da Yasmin. É de inglês. Yasmin tá aqui, olha, estudando também, né, Mi? De roupa aí que eu recolhi, já dobrei tudo direitinho. E a Nath aqui estudando também, né, Nath? É. Eita, meninada estudiosa, hein? Que beleza, tem que estudar, né? É. Fazer prova tem que estudar pra poder fazer tranquilo, né? E aqui dentro, gente, já, olha, aqui tudo limpinho, que eu passei pano aí que vocês viram aquela hora, troquei aí. As roupas de cama, tá tudo cheirosinho. Coloquei uma cortina limpa aqui na sala também. Coloquei aquela lá pra lavar. Olha aí que coisa mais linda. O solzinho tá alto ali ainda. Gente, daí agora vocês me perguntam. Terminou, Tamires? Ainda não, gente. Ainda tem que lavar o banheiro lá de dentro, que eu ainda não lavei. E ainda tem que passar pano, gente, na cozinha ali de fora, no chão da cozinha de fora. Mas agora é rapidinho, eu já termino. I used to stay up all night, trying to find my place. Chasing neon lights and looking for some kind of trace. To lead me out of darkness, give me a little faith. Something to make me stronger, someone who could light the way. And you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. Gente, tudo terminadinho, graças a Deus. As meninas também já terminaram de estudar. Agora vamos lá no rancho tratar das galinhas, né, Mi? Uhum. Tratar Sim. das galinhas, aproveitar a tardinha. A Nath já tá em cima dos montes de terra lá, ó. Aproveitando. Aí depois vou recolher essas roupas de fora, gente, que essas de fora já tá tudo sequinha. E eu não gosto de deixar a roupa amanhecer pra fora, assim, sabe? Na área eu até não ligo, mas pra fora, assim, eu não gosto. Daí, então eu penduro, secou, eu já recolho. E vamos lá, me tratar dos pintinhos, das galinhas.
Você vai ir, Nath? Então vamos. Uma tardinha gostosa, né? Tá. Um arzinho gostoso. Você vai ir, Ingrid? Olha aí, gente, como tá tudo tão verdinho. Maritaca falando. Aí. Vamos ver aqui pra cá agora. A mamãe, gente, tá arrumando aqui. Que a galinha tava chocando ali em cima, os ovos caiu, né, mamãe? Eu não vi que ela tava botando ali. Aí, agora que eu vi que ela ficou choca, que eu vi os ovos ali, só que a tela lá abriu, olha. E os ovos caiu ali dentro. Foi maior bagunça, gente. Quebrou ovo. É. Agora a gente vai ver ali pra lá se tem ovo. Ô, Ingrid, olha ali pra lá se tem ovo pra nós. Olha desse aí da frente. Olha esse. Não, aqui não. Aí não tem? Não. Eu sou ovinho de anjo. Aí também não? Aí tem uma galinhazinha choque, eu acho. Tem um bem. Pega então. Olha esse aqui também, filho. Aqui, ó. Que lindo. Parece que tá sem irmão. É verdade. Olha lá o sol, que lindo. Bonito, né? Alessia já tá achando que vai passear. Deixa... De quantos ovos que tinha? Quatro. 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 Deixa eu ver. Ai, que lindo. Bonito, né? Olha, gente, daí ajeitei a galinha aí, olha. Ela tava chocando aqui em cima, olha, nesse saco aí. E eu não vi que ela tava botando, agora ela ficou choca. Caiu o ovo, quebrou ali. Aí agora coloquei ela aqui, olha. Daí ela choca, como ela já tava deitada em cima do ovo, né? Não tem como eu tirar o ovo. E aqui, gente, tem uma fé da mãezinha de uma galinzé. Que ela sobe e deixa o pintinho dela no chão, sabe? Daí tem que pegar o pintinho. E levar pra dormir na caixinha. Senão ele morre de frio, sabe? É um galinzezinho ainda. Agora as meninas foram pra lá. Vem ajudar eu pegar. Eu sozinha não consigo pegar. E amanhã, gente, hoje eu cuidei da casa. Amanhã eu vou cuidar desse rancho. Tá precisando demais da conta. Gente, olha, pegamos. Olha que tamanho. A mãe dela sobe lá em cima. Ela não consegue subir. E daí nós temos que pegar todo dia e levar pra dormir na caixinha. É, e é só esse daqui. Só tem esse daqui, não tem mais nenhum. E já é veinho, é que é pequenininho. Quero chegar de zezinho, é tão bonitinho. Sentamos aqui agora, gente, lavamos um potinho de uva ali. E estamos só curtindo aqui a tardinha gostosa, que tá descansando, né, meninas? Uhum. Ali a Alessia, olha. Mas a Alessia não gosta de uva, não. Não. Nós tínhamos um cachorro que gostava de laranja, né, meninas? Verdade. É. E, gente, olha, gente, que tarde mais maravilhosa. Os passarinhos cantando. Aqui do outro lado, aqui tem uns boizinhos ali em cima. Muito gostoso, né, meninas? Sim, muito gostoso. E agora, gente, eu vou terminar aqui o vídeo com vocês.
Eu espero muito que vocês tenham gostado de passar o dia aí junto com a gente, né, meninas? Sim. Um grande abraço aí para todos vocês. Muito obrigado pelo carinho, pela atenção. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente.